Boa noite a todos, boa noite a todos internautas, boa noite imprensa escrita e falada. Hoje eu recebi no meu gabinete, tive a honra de receber a Malu, a Vivian Ui, da companhia Ui de Teatro, Thalita Ortolandi. Em nome delas, eu não posso deixar de passar batido. Hoje, dia 28 de junho, Dia Internacional do Orgulho LGBTQIA+. Não poderia deixar de me referir com respeito ao dia de hoje. Como presidente dessa Casa de Leis, do povo e da democracia, lembro e afirmo que todos, independentes de toda e qualquer orientação, têm voz nesse espaço democrático. Parabéns a esse dia, parabéns à organização, ao manifesto pacífico que fizeram de frente à Câmara Municipal. Temos sim que lutar pelos nossos direitos, temos sim que respeitar a todos. E finalizo dizendo parabéns ao Dia Internacional do Orgulho LGBTQIA+. É o que eu tinha a dizer.